cara. Até que se rendessem. Começa a falar em francês. Como os IASA no tempo certo. Sim, bem, é exatamente o que você disse. Você disse horas e não meses. O povo de Helga quer resultados, não promessas vazias de você, Orlok. Mais uma vez, você conseguiu nos distrair da verdadeira questão? Por que você não entregou os protótipos das armas para os militares? Por que, Almirante? Isso é Petrusita irradiada. E eu não colocarei armas dessa magnitude nas mãos de um completo incompetente. Ordem! Ordem! Você foi longe demais, Snow. O Almirante tem sido providencial nas negociações com o governo de Vecta. Muito pouco. Tarde demais. Por causa do fracasso contínuo do Almirante Radicar e S.A., peço que as Forças Armadas sejam colocadas sob o controle de alguém que usará elas de modo mais eficiente. Presidente Stoll. Ele é um industrialista! Um considerável exército particular e a tecnologia para sustentá-lo. Alguém apoia? Pedido negado. Enquanto esse homem permanecer no comando, me recuso a comprometer meus recursos com sua causa. Precisamos dele. Só um momento, presidente. Você nos dá um tempo para reconsiderar? O quê? Em 2 dias, farei uma transmissão ao vivo para a nação de Helkan. Sobre o quê? Algo que tornará sua decisão muito mais fácil. Senhor, a equipe de reconhecimento não mandou o último sinal. Foi há 2 horas atrás. É, Rupert, me disseram que você não está comendo. Você tem uma irmãzinha infecta, não é? Ei, como você sabe disso? Mantive contato com o comando terrestre nos últimos meses. Troquei alguns favores. Um amigo meu roubou algumas mensagens pessoais de casa. Lembre por que está aqui. Eu prometo que levo você de volta. Fechado? Faça com que ele cobre. Capitão Marvel! Sargento, me diga alguma coisa boa. Quais as notícias sobre os transportes de evacuação da Terra? A equipe de reconhecimento já era. Perdemos o sinal com o comando terrestre. Me diga que não são os Helpers. Se forem, estão usando algum tipo de novo sinal de comunicação. Não estamos captando nada. Nem eles, nem a Terra. Eles vão nos achar. É só uma questão de tempo. Temos que seguir em frente. Escute, ficamos aqui até a chegada da frota terrestre. Como você disse, é só uma questão de tempo. Até lá, conserte aquele sinal de rádio. Vai. Serve. Você conhece o sinal. É a nossa única chance de sair daqui. Sim, senhor. Eu sei.